Bem-vindos aqui ao DFL. O DFL é o Laboratório de Fabricação Digital, é um grupo de investigação da Faculdade de Arquitetura e que é composto por vários membros, entre os quais o Pedro Varela, a Cristina, o Pedro Martins e o Rudi, que integrou recentemente aqui a equipa, que estão aqui connosco. Queria agradecer à equipa da Creative Mornings este convite para apresentar aqui um pouco o trabalho que o grupo tem vindo a fazer nesta área da robótica, que é uma área parece um bocado improvável para o campo da arquitetura, mas na verdade tem um potencial bastante grande de não só ajudar a materializar construções, mas sobretudo a estimular e inspirar outro tipo de ideias que podem surgir pelo facto de existirem estas tecnologias. Esta apresentação está estruturada assim em quatro partes. Se quiserem interromper, estão à vontade em qualquer momento. Fazer só uma introdução aqui à noção do robô, explicar um pouco como é que eles aparecem na arquitetura, em seguida referir um pouco aquilo que fazemos aqui no laboratório. Já estão a ver aqui algumas estruturas, viram lá embaixo já o robô a funcionar, e enfim, concluir com duas ou três imagens daquilo que são algumas tendências neste momento nesta área. Podemos então passar aqui, recuar muito no tempo, aqui ao Antigo Egito, para vermos que esta ideia de termos uma espécie de ajudante do homem já existe há muito tempo. Estas pequenas estatuetas eram estatuetas que se produziam e que se inseriam dentro dos túmulos das pessoas importantes no Antigo Egito, porque como acreditavam na vida além da morte, depois quando enfim, chegasse essa nova vida, essas estatuetas encarnavam ajudantes, espécie de escravos para essas pessoas importantes, e portanto havia esta ideia de ter algo que auxiliasse as pessoas, já vem muito de trás. A seguir, vemos que, enfim, desde então o homem sempre se interessou por inventar máquinas, engenhocas, que pudessem suplantar algumas limitações que nós temos enquanto seres humanos, né? Enquanto corpos humanos. Leonardo da Vinci foi um deles, não é? Toda a gente conhece, ele tem uma série de mecanismos que, enfim, necessitam da ajuda humana para operarem, mas que começam a apontar para a ideia de engrenagens que mais tarde vão dar origem aos robôs. E igualmente também se vão desenvolvendo avanços, como por exemplo o relógio, né? Que representa esta tentativa de criar um mecanismo que consiga trabalhar por si só, autonomamente, sem outras fontes de alimentação. Isto aí dá origem à ideia do autómato. Podemos passar para a frente, está um bocadinho escuro. Estamos a entrar agora no século XX, no 1920, quando na República Checa, este escritor, o Karel Kapec, escreve uma peça chamada Rur, que pela primeira vez usa a palavra robô. Robô em checo é roboti e significa algo como escravo, né? E nesta peça, podemos passar ao slide seguinte, vemos aqui os robôs, são aquelas três figuras que ali estão, têm uma aparência humana, portanto não são aquelas máquinas que vimos antes, são figuras humanas. Enfim, parecem já robôs mais avançados que o que temos hoje, não é? Confundem-se com o homem. E eles colaboram, ajudam os seres humanos. Vamos passar a seguir. E até temos aqui um pequeno diálogo dessa peça, em que uma pessoa convida ali outra para olhar para a Sula. A Sula é um robô, ela não sabe. E a Helena pergunta-lhe de onde é que ela é, e ela diz: eu sou aqui da fábrica, não é? E ela diz,
ah, você nasceu aqui na fábrica. E ela, não, eu fui feita aqui na fábrica. E ela fica sem perceber, mas porquê? E então o outro explica ali em azul que ela é um robô, né? E portanto, pronto, é que este momento é um momento que é considerado como o momento em que se cunha a palavra robô e a partir daí se começam a enquadrar todos os desenvolvimentos tecnológicos. No início, estes robôs são amigos do homem, mas depois revoltam-se e acabam com a espécie humana. Vemos aqui a sofrermos, realmente temos algumas limitações. A seguir, vamos para o play. Pronto, então, esta ideia de ajudar o homem ganha alguma força quando, sobretudo com a industrialização, vemos aqui um filme muito cómico do Charlie Chaplin, em que olhamos aqui para este trabalho manual e vemos a enorme repetição, a enorme monotonia que o homem estava sujeito neste tipo de situação. Vamos avançar. Podem ver, isto é o Modern Times, tem uma série de trechos deste filme muito engraçados e vemos que isto não é muito diferente da introdução desta tecnologia robótica nas fábricas, né? Sobretudo na indústria automóvel, em que o robô aparece para libertar o homem dessas tarefas repetitivas, tarefas cansativas e ocupa, de certa maneira, o espaço da fábrica. Isto é uma fábrica da Kia, onde a linha de montagem é toda robotizada. Enfim, a Kia não é a única marca de automóveis, todas as marcas de automóveis neste momento recorrem a este tipo de lógica. Por um lado, nestes avanços da robótica, vemos estes mecanismos, não é? O robô industrial, chamamos assim. Por outro lado, outra tendência tem a ver com a tentativa de tornar estes mecanismos com uma aparência humana e até com uma forma de agir mais humana. Toda a gente conhece estes personagens de Star Wars. Vamos avançar. Em que são os chamados droids, ou androids. E podemos encontrar aqui uma espécie de hibridização também entre os dois, que é quando o homem, como este artista, o Stellark, começa a incorporar no seu corpo determinados acessórios, né, mecânicos, que ampliam as suas capacidades. Neste caso, ele aqui está a escrever a três mãos, né, num vidro. E, portanto, isto também é outra tendência, né, que não é o robô versus o homem, é o homem que se funde com apetrechos robóticos. Neste contexto, vamos ver como é que os arquitetos começam a interessar por isto na construção. Temos aqui um teórico, Siegfried Gideon, que escreveu um livro sobre, em que ele, enfim, sintetizou todos estes avanços da industrialização como a mecanização toma o comando. Ele neste livro explica um pouco o impacto da mecanização em quase todos os aspectos da vida humana no início da primeira metade do século XX. Uma mecanização que acaba por ter impacto no ambiente construído. Por exemplo, Crystal Palace é um bocadinho anterior, mas ilustra muito bem o que é o impacto destes processos de standardização, de produção, até fabricação em fábrica, em que de repente o edifício passa a ser algo que é montado através de componentes repetitivos que se vão somando uns aos outros para produzir estas estruturas e construí-las de uma forma rápida, mas são estruturas muito regulares. No meio do século XX começou-se a introduzir o computador na arquitetura, computador para desenhar, não é? no ecrã, mas também mais recentemente começou-se a utilizar tecnologias digitais para fabricar peças tal e qual se usava na indústria automóvel e com isso conseguimos explorar outra liberdade formal nos projetos. Este é um edifício recente desta arquiteta iraniana Azadir, em que, se olharmos para aqui, tem uma forma absolutamente irregular, isto é difícil de explicar numa planta, e em cortes e em alçados, porque, não sei se andar aqui à volta, a forma do edifício é sempre diferente uma da outra. E depois, se olharmos aqui para a construção, verificamos que não há ali dois painéis exatamente iguais. Portanto, pensar um edifício deste género, representá-lo e construí-lo, não pode ser feito segundo as lógicas da industrialização e da mecanização. Tem que ser feito de uma forma, segundo as lógicas da digitalização, tal e qual como nós em nossas casas temos a impressora, e para a impressora é absolutamente igual imprimir 1000 páginas iguais ou 1000 páginas diferentes,
para o computador e para estas máquinas de corte e de desbaste, também é igual cortar 1000 retângulos iguais ou 1000 formas curvas diferentes. E, portanto, isto abre um campo de possibilidades para o arquiteto muito grande, não é? Um espaço criativo. E é aqui que começa, enfim, estas tecnologias mecânicas começam a ganhar um controlo que se chama controlo numérico do computador. Portanto, em vez de ser programadas manualmente, começas a utilizar, peço desculpa que a campanha às vezes ficou presa, começas a utilizar o computador para gerar o código dessas máquinas. E uma das, enfim, o primeiro momento em que estas tecnologias surgem assim na construção é no Japão, nos anos 80, em que o estaleiro da obra era um robô. O robô é uma máquina programada por um computador que permite executar diversas funções. Aqui vemos uma série de guindastes e lá em cima umas pontes, e depois no meio das pontes tem umas garras que se movem computadorizadamente para ir buscar elementos pré-fabricados e montá-los e soldá-los, etc. O que aconteceu nesta altura é que a introdução destas tecnologias, assim a esta escala, só funcionava com formas muito repetitivas, formas muito regulares. E, portanto, isto caiu, de certa maneira, um pouco em desuso nos anos 90, e a ideia do robô na arquitetura e na construção acalmou um pouco. Até que, depois, mais recentemente, por volta de 2005, uns arquitetos de Zurique, da escola de Zurique, o Fábio Gramazzi e o Matias Kohler, resolveram explorar o uso deste braço robótico, como é que viram lá embaixo, na arquitetura. E, portanto, uma das primeiras experiências que eles fizeram foi exatamente, não foi produzir algo repetitivo como os japoneses estavam a fazer, mas sim usar a robótica para produzir algo que é diferenciado, algo que inspira a criatividade do arquiteto, portanto, procurando ampliar o campo de possibilidades de materialização. Com este tipo de estruturas, ou de possibilidade de materialização, eles podiam, podemos pensar, pré-fabricar elementos diferenciados em tijolo, com a mesma facilidade, como se fossem iguais e planos, não é? Vocês viram que o robô é absolutamente igual. E, por exemplo, temos aqui uma obra que é uma adega, em que pegaram numa fotografia de uns cachos de uvas, reduziram aquilo a umas escalas de cinza e depois, com isso, programaram o avanço e recuo e rotações desses tijolos para dar ali uma ideia dessas esferas das uvas nesta fachada. A utilização dos robôs, desde então, tem começado a disseminar-se bastante por várias escolas, por vários grupos de investigação. Em Estugarda, equipa do arquiteto Achim Menges, tem trabalhado bastante com este tipo de tecnologias que podem ser combinadas. Não é? Nós temos de trabalhar com o robô de uma forma cooperativa e começar a pensar outro tipo de estruturas e outro tipo de construção diferente da convencional. Neste caso, temos ali uns perfis metálicos agarrados a um robô, outra estrutura agarrada ao outro, e há um filamento que vem aqui pelo meio que se vai enrolando à volta dessas estruturas. O robô vai posicionando essas estruturas no espaço, os dois. Isto é muito pesado, isto tem sobretudo dimensão grande para o homem estar a segurar, não é? E, portanto, ele vai rodando essas peças, o filamento vai tecendo uma estrutura entre estes dois aros, uma estrutura em fibra de vidro e fibra de carbono, e com isso criam os módulos, vamos ver no slide seguinte, que permitem construir um pavilhão com fibra. Portanto, é um pavilhão que, em termos de peso relativo às construções normais, é muito mais leve e neste caso, e com esta tecnologia, ele vai depositando ou tecendo a fibra de carbono nas zonas onde a estrutura necessita de mais reforço e depois nas outras onde necessita tanto vai colocando a fibra de vidro, e tudo isto pode ser comandado, né, e informado ao robô para ele rodar isto dessa forma específica. Vamos avançar. Portanto, vemos aqui a utilização dos robôs para ajudar a materializar, mas também os arquitetos podem pensar no próprio edifício como se ele fosse um robô. O Corbusier falava da casa, que era uma espécie de... que a casa era uma máquina de habitar, com alguns exemplos já vamos falar a seguir, quase podíamos dizer que hoje podemos até começar a falar da casa como um robô para habitar. Podemos avançar para o seguinte. O Ron Herron, deste grupo experimental britânico Archigram, propôs já 40 anos atrás
a Walking City, que era, em que os edifícios eram robôs que se moviam em busca dos recursos ao longo do território, portanto levava as pessoas para os sítios onde, digamos, onde os recursos naturais fossem mais interessantes, e depois também quando se juntavam estes robôs grandes, acabavam por formar metrópoles robóticas, não é? E portanto esta ideia de olhar para o edifício como um robô já vem também de algum tempo atrás, e vemos os arquitetos a tentarem introduzir na construção elementos mais inteligentes, elementos com alguma autonomia, com alguma capacidade de reação. Isto é o Instituto do Mundo Árabe, do Jean Nouvel, em Paris, já tem mais de 77, portanto já vai fazer quase 30 anos, né, de construção. Toda esta fachada tem uma espécie de diafragmas que vão abrindo e fechando para filtrar a luz. E, portanto, é uma fachada responsiva, uma fachada que reage para se adaptar às condições que são variáveis de envolvente, né? A resposta do arquiteto e da construção normal é uma fachada estática. Os arquitetos podem, com este tipo de tecnologias, começar a realizar fachadas que são mais sensíveis, que são reativas e responsivas. Por exemplo, na Escopelei, esta é uma estrutura criada por este arquiteto, Mark Gulthorpe, que se chama Equal Surface, em 2000, em que vemos que há aqui uma interação com as pessoas e uma série de pistões fazem avançar e recuar uns triângulos metálicos, e de repente esta fachada pode-se mover. Neste caso é uma experiência de interação com as pessoas, mas podemos imaginar outro tipo de aplicação de se uma fachada se move para criar umas palas em determinadas alturas do sol, por exemplo. Vamos avançar para outra. Para o seguinte, este vídeo tem este primeiro slide, não? Vamos poder um bocadinho mais à frente. Houve um arquiteto, David Fisher, que para o Dubai, que é um sítio onde parece que hoje em dia quase tudo é possível, em que imagina, já não é uma fachada, mas cada andar pode rodar autonomamente em procura da melhor exposição solar ao longo do dia, e isto cria uma aparência em transformação contínua, enfim, o edifício não é estático, já não é uma fachada, é o próprio edifício. Se puxarmos um bocadinho para a frente do filme, o próprio processo, exato, mais para aí, o próprio processo, faz um bocadinho, o próprio processo de montagem, da construção deste edifício, também é todo mecanizado, portanto ele vai subindo uma série de módulos, e como o edifício roda, essa rotação serve também para ir posicionando e adicionando esses módulos. Portanto, há aqui uma ideia de imaginar a construção e a própria manifestação do edifício como um robô. Vamos avançar. Neste contexto, nós aqui no laboratório de fabricação digital, tentámos, há cerca de uns 5 anos para cá, que temos tentado na Faculdade de Arquitetura criar condições para poder explorar estas tecnologias. Para isso, juntamos com os colegas do INESC Tech aqui da FEUP, e há 3 anos atrás conseguimos um pequeno financiamento para fazer uma experiência conjunta, portanto nós arquitetos e os engenheiros da robótica, com um robô que eles têm na FEUP, que é este mais pequeno ABB, e com isso começar a fazer as nossas primeiras experiências de montagem automatizada. Este robô é mais pequeno, portanto, podemos avançar, com ele podíamos pré-fabricar elementos, neste caso usámos cortiça, elementos pequenos, que depois podíamos montar uns nos outros e fazer uma parede maior. Portanto, ele só tem um raio de cerca de 80 cm, é um robô mais pequeno. Há 2 anos atrás, vamos para o play, fizemos uma candidatura à Fundação de Ciência e Tecnologia para explorar a robótica na arquitetura, e foi aí que conseguimos então o financiamento para comprar, digamos, a primeira tecnologia de fabricação digital, que foi o robô, e conseguimos este espaço para o colocar, porque ele nunca havia na faculdade, por isso é que estamos aqui mais deslocados, mas com mais espaço. E pronto, este é o dia da chegada onde houve ali um problema, o robô não passava ali por baixo daquela viga da entrada, e se olharem para essa viga vão ver que há ali uma zona que está assim pintada de fresco, porque teve que se retirar ali um centímetro, limar um centímetro à viga para ele poder passar, e ele pesa cerca de 1 tonelada, e pronto, foi assim uma tarde bastante intensa esta da colocação do robô aqui. Estes senhores que nos ajudaram, destas empresas de instalação,
passaram uns tempos, quando vieram lá para nos ajudar com algumas instalações em falta, perguntávamos, então como é que se chama o robô? Nós, como é que se chama o robô? Ah, nós hoje fomos ali a uma fábrica, resolvemos problemas com o Silva, e ontem tínhamos estado noutra fábrica em que tinha lá o outro, o António, como é que se chama o vosso? E então, vamos avançar para a frente, nós estivemos a discutir entre nós e pronto, e achamos que aqui esta Praça Coronel Pacheco daria um bom nome aqui para o robô, e por isso é que ele é o Coronel Pacheco, mais conhecido como Pacheco aqui entre nós, e pronto, assim fica com direito a uma praça para ele, foi o nome que colocamos. E pronto, e a partir daqui começamos a explorá-lo, não é? Não só como é que nós podemos fazer esses desenhos, esses modelos que podem ser resolvidos pelo robô, mas como é que podemos também passar essa informação para o robô. A nossa primeira experiência foi esta, fixar, ainda não tínhamos ferramenta nenhuma, fixamos um marcador grosso ao robô e escrevemos o bloco, é aquele desenho que está ali do lado esquerdo. Vou avançar para a frente, já estão a ver, está um bocadinho acelerado, não é? O vídeo, podemos passar para a frente. E a partir daí fomos adquirindo algumas ferramentas e explorando-as. Esta é a fresadora, que não vimos a montar, mas vão ver aqui ela a trabalhar. Temos um bloco de esferovite, ele vai criar uma textura como aquela que está ali daquela peça. Portanto, ela vai seguindo a informação que nós desenhamos no computador, vai libertando todo este material. E, enfim, podemos fazer a textura que quisermos nestes blocos de material. Está um bocado escuro. Este painel, enfim, esta exposição para cortiça é uma colaboração para Amorim Isolamentos. Portanto, nós tentamos colaborar com as empresas para ver como é que estas tecnologias podem abrir outras possibilidades para os seus materiais. E, por exemplo, este painel já está a ser comercializado, já está a ser aplicado em edifícios. Isto é uma coisa que nos interessa com estas tecnologias, não é? Procurar a sua aplicação. Outra experiência com madeira, aquele elemento que vocês viram na entrada. Temos aqui algumas explicações sobre o modelo, a concepção do modelo, o número de peças de madeira que este modelo tem, e depois aqui mais para a frente vem a forma como ele foi construído com o robô. Processo semelhante à montagem de tijolos que viram ali, mas de facto o que é importante olharmos é verificar que este tipo de estrutura seria muito difícil de fazer se fosse à mão, não é? Eu não saberia como explicar a uma pessoa onde é que teria que pôr cada um destas barras de madeira. Se calhar podemos avançar, já estamos quase a terminar. E pronto, isto depois é a montagem, e enfim, vocês veem lá embaixo a peça in loco. Depois, com o tijolo, fizemos esta experiência que aqui está. Isto é um modelo semelhante, ele está dividido aqui a meio, a parte de cima é igual à parte de baixo. E porquê é que está dividido em duas partes? Porque decidimos fazer a primeira parte com o robô, com o processo que viram lá embaixo, e depois, enquanto fazemos com o robô, questionamos se de nós à mão seríamos, por exemplo, mais rápidos de fazer, ou se podíamos ter aqui alguma ajuda de outra forma para podermos à mão também fazer estas formas mais irregulares. Então, com um sistema de projeção de vídeo, projetamos naquela mesa de baixo as várias plantas, as várias camadas de tijolos, e tentamos fazer a mesma peça à mão. Revelou uma imprecisão um bocado maior, não é? Também demorámos um bocado mais tempo. Mas, enfim, é uma coisa também que nos interessa, perceber como é que o robô pode colaborar com o homem, esta integração e, enfim, e tirar o melhor de cada um das tecnologias. Trabalhando com os estudantes, aquela peça do fundo foi um desafio que lançámos aos estudantes, cada grupo imaginar uma estrutura que aproveitasse esta tecnologia, surgiram várias ideias, selecionámos uma, eles vieram aqui ao laboratório e, enfim, ficaram contentes porque esta não é uma maquete, até é uma coisa maior que uma maquete, mas eles não tiveram que fazer nada para construir. Normalmente têm que passar horas e noitadas a fazer essas maquetes, aqui não tiveram que fazer, portanto acho que gostaram dessa experiência. E pronto, e portanto este tem sido assim o nosso companheiro, né, destes tempos, e vai continuar a ser nesta investigação. Vou terminar só aqui com três slides de, enfim, não retrata todas as tendências que neste momento se passam. Este é um trabalho de Gramazzi Kohler, que vocês conseguem ver no YouTube, chamado Flight Assembly Architecture. De certa maneira, a ideia do robô, tal e qual a de computador,
O computador hoje já não é aquele ecrã com o teclado à frente, o computador está por todas as partes, está nos nossos relógios, começa a estar também em roupas, começa a estar, enfim, não tem uma aparência reconhecível, mesmo se passa com o robô. Portanto, o robô pode ser o drone, pode ser outra ferramenta qualquer. E neste caso eles exploram esta tecnologia exatamente para construir algo em altura, sem a ajuda de andaimes, por exemplo, e também obrigando-o a comunicar ou a articular uma série de drones, tal e qual os pássaros se comportam no ar, tentá-los, não é só um robô, são vários, eles têm que trabalhar coletivamente na montagem de uma estrutura deste género. Portanto, isto é uma tendência, esta disseminação e diversificação daquilo que é um robô. O Archimedes, que também que mencionei há pouco, explora também esta interação nas construção, mas neste caso não há aqui uma tecnologia eletrónica. Está apenas a ideia, vocês veem aqui o nome do trabalho, podem ver este vídeo depois com atenção. Há aqui umas folhas de madeira que com a umidade elas encolhem ou esticam, com diferenças de umidade. Portanto, procurando esta espécie de computação que não é digital, mas sim material, nós podemos desenvolver estruturas que reagem como se fosse uma máquina ao ambiente. E, portanto, esta estrutura abre porosidade, tem uma porosidade que abre ou fecha mediante em reação ao exterior, e portanto a fusão com a biologia, com o comportamento físico dos materiais também é uma tendência grande para criar estruturas robotizadas, não é? Finalmente, esta tendência para o robô humanoide, atrás, robô humanoide continua. Este é o Asimo, que é o robô mais avançado humanoide da atualidade, da onda, que joga a bola com o Obama, cumprimenta a Rainha Isabel. Mas depois, quando foi Angela Merkel, ele não estendeu a mão. Portanto, não sei se este avanço na inteligência se realmente se está aqui É a verdadeira processar ou mesmo. não. E pronto, e terminava com esta imagem. Muito obrigado.